tal, né? Como é que é? Que é legal pra caramba. Que é? O Skiffle é um country western elétrico, né? Um instrumental, guitarra, fazendo som de cowboy, assim, mais ou menos. É, tocou muito de trilha daqueles filmes de western americanos. E italianos. É, e é italiano também, né? E Juliano Gema, o Dólar Furado. E era engraçado pra caralho, tinha música engraçada. Dólar Furado, agora dólar você furado. Puxou lá do... É um clássico do Spaghetti Western. Spaghetti Western. Spaghetti, como é que é? Spaghetti Western. Porque os italianos, eles tentavam imitar os americanos. E eles tinham umas empresas de cinema na Itália, que faziam os filmes que não eram tão legais, mas no fim acabaram sendo, né? Porque as trilhas sonoras eram do caralho, né? E tinham alguns atores muito legais. O Clint Eastwood fez vários filmes na Itália. Bicho, Clint Eastwood na Itália, meu. Essa eu não sabia, não, cara. Vivenders e Aprendenders. Essas guitarras desses sons que tocavam nesses filmes são referência até hoje, porque tinham sumido. E aí quando o Quentin Tarantino fez o Pulp Fiction, né, fez a sua estreia chamada Pulp Fiction, ele colocou músicas do Dick Dale e de outras bandas e artistas que tinham a mesma pegada. E foi uma reexplosão do gênero, né? Muito legal, cara. Eu praticamente conheci esse tipo de som por causa daquele filme. Via na pracinha, tocava no coreto essas músicas quando eu era criança. Então, foi as primeiras músicas que eu aprendi a tocar. Foram essas. Que loucura! É. Que doideira! É. Ele disse que no interior tinha muito isso, né? De tocar música na praça. Né? Tocava na praça. Não, a primeira música que eu aprendi a tocar na guitarra foi o Dólar Furado. Como é que é o Dólar Furado? Eu lembro dessas músicas tocando no cinema antes dos filmes também, quando era criança. Isso eu tô falando da década de 60. Eu sou de 58, tô falando da década de 60, gente. No interior do estado de São Paulo, uma cidadezinha que era perdida no meio do mato. Do nada? É, não tinha nada. Mas tinha música. Tinha música. E boa. Tinha música. Pô, me amarrava na trilha do James Bond também, meu. Tinha uns classicaços do James Bond, cara. Que também tinha esse tipo de som de guitarra meio... Também tinha. Surf music, né? Me amarrava nas trilhas do Henry Mancini. Pantera Cor-de-Rosa. Os amplificadores... Nossa, esse cara tem 500 clássicos. Os amplificadores de guitarra também é. Eu não falei isso. É Baby Elephant Walk, o nome da música em inglês. É legal, né, meu? É o passo do elefantinho. Então a gente vai ter Na Mata, Novo Horizonte e Catanduva, né? Puta, ficou legalzinha pra caralho o instrumental, bicho. Ficou, né, meu? Muito bom. Curtiu o som? Nossa! Meu, fechou aquela... Fechou, né? Apache. A Apache é muito bonita a música, melodiosa, né? Se arrumar pra ir pra Fortaleza daqui a pouco. Ir pra Fortaleza. Literalmente. Bora pro Ceará. 5 da manhã. O voo sai... Às 7. Quer dizer que tem que estar em... de Guarulhos. Com Bix. Às 7. Nós temos que chegar lá às 6. Pouco Nossa. Antes. 6 é o... É ir pra casa agora. Né? Ir pra casa agora, arrumar as malas, dormir umas 2 horas e... É, deixa eu ver. Mas também chegando lá, vai ser só... Ah, chegando lá vai ser legal. A gente estava indo para Fortaleza, dessa vez para aproveitar a minha ida para tocar no show do RPM no sábado. A ideia era alocar um carro em Fortaleza, passar 3 dias em Jericoacoara, fazer o show com o RPM e depois visitar alguns amigos em Fortim, 2 locais muito bacanas no litoral do Ceará.
a gente tinha que viajar até Jericoacoara, que fica uns 200 quilômetros de Fortaleza, e queria chegar de dia lá, nós tivemos que pegar o primeiro voo do dia. De manhãzinha, tava um frio terrível. Agora, como você mesmo disse, é só alegria. Assim que nós descemos lá, fomos direto pegar o carro que havíamos reservado. Tudo certo, né? Já tô passando um filtro solar aqui porque... Tá séria a coisa. Nossa, o negócio é violento. Você vê, são 5 horas de viagem até lá, né? Então, agora a gente tá meio perdido. O GPS sumiu do celular. Desinstalou, não sei como. Tentando encontrar o caminho pro mar. Porque pro mar tem o litoral. A gente se encontra. Logo nós encontramos a litorânea e então ficamos mais relax. Eu chegar você, lá e tomar uma água de coco. Eu também quero uma água de coco, bem gostosa. Tô nessa. Acho que a gente vai chegar lá umas 7 horas da noite. É, eu tinha até pensado uma coisa, de repente, já que a gente não tem compromisso, não tem que... chegar em uma pousada específica em Jeri, a gente podia parar em Cumbuco, por exemplo, no caminho, conhecer, falaram que é legal, não. Depois acordar lá. Não, porque a gente é um caminho longo e eu acho, primeiro, tem que chegar de dia lá. Porque eu acho que a gente não vai chegar de dia em Jeri. Não, não vai. É isso que eu tô falando, e o lugar lá é diferente, é um parque. Sei lá, não sei muito bem. Você quer parar no meio do, no meio do caminho? Você quer fazer ficar parado, parar em Paracuru, por exemplo? Sei lá. O Cumbuco. Cumbuco é muito perto, não adianta. Queria fazer render, né? Tá. Eu ia direto pra Jeri e acordava amanhã, já acordava no lugar. Eu também quero. Então vamos, mas vamos seguir, isso, vamos seguir. Vamos. O objetivo é Jericoacoara, vai. A gente tá chegando à conclusão que é melhor não ir até Jericoacoara, porque é muito longe. Jericoacoara tem que fazer um caminho enorme até a ponta do estado. E a gente tá em lugares super legais, que tem praias muito bonitas, como Lagoinha e Flecheiras. E é mais perto, a gente tá achando que nós vamos ficar mais pra cá mesmo. É, são 3 horas da tarde já. Então, para chegar lá em Jeri, nós vamos chegar de noite. É preferível a gente aproveitar uma dessas praias aqui para conhecer. É, a gente começa a diversão agora, né? É. Meu, acabamos de chegar, visual paradisíaco e sem ninguém. Bom, hoje é uma quarta-feira, né? Não tem ninguém, praticamente ninguém na cidade. Vamos ali naquele deck? Vamos. Olha lá. Nossa, tá boa. Bom, depois de chegar ali de São Paulo, tendo pegado avião, carro e trabalhado anteriormente, nós ficamos quietos por um tempo, maravilhados com o lugar.
melhor coco que eu já tomei em toda a minha vida. Delicioso. Melhor coco da minha vida.